dono da companhia NA Bus no clock agora. Nova América tem portão, ele vai pedir, autorizou, lançou! Levou no cadete, dono da NA Bus! 2,85, como eu disse, esse touro é bom demais. A altura que ele sai do chão na largada, puxa o cowboy pra frente, né? Dá uma olhada no trabalho dos Anjos da Arena, no trabalho do Coloral agora. Por isso que eu costumo dizer que a nossa equipe, sem dúvida alguma, é a melhor do Brasil. Olha lá, ó. O touro vai pegar o cowboy, ó o Coloral, ó. Joga o cowboy, coloca o corpo na frente, vai empurrando, vai pra lá, Silvinho. E ele vai cercando o touro, vai cercando o touro, vai cercando o touro. Tá ali, ó. Pode aplaudir os melhores salva-vidas do Brasil. A nossa equipe do CRP, junto com a Grife e os Vaqueiros, trabalhando ali foi o Coloral, trabalhando também o Jorge. Eu sei que você tem, capacidade você tem. No portão da perereia, só larga pra fora. Abriu a porteira, vai trabalhando no touro. Mocidade, mocidade, touro duro demais. Touro duro demais, Dani Abus. Infelizmente não deu. Touro duro demais, realmente. Touro mocidade hoje saiu com uma força e com uma violência incrível. Zé Felipe hoje não deu, mas a sua vaga também está garantida dentro dos Trovões Azuis, dentro do nosso circuito de rodeio Rancho Primavera. Olha que saída do touro mocidade, hein? Que saída fortíssima do touro da NA Bus. Parabéns a todos os tropeiros do nosso rodeio brasileiro. Muito obrigado. Valença é o portão, principal, senhor Caio, a Oca vai pro senhor. Abriu o portão, é mais um trovão, mas o vem na mão, deu certa, boa. Aproveitou, aproveitou, olha o trabalho do moço, no conjunto, na categoria, para o boi. Gostou, bate um bocado de palma. E tá aí o cowboy que foi finalista nacional pela Liga Nacional de Rodeios e faz parte do circuito Rancho Primavera. Pegou o touro trem-caipira, dá uma olhada, que excelente animal de pulos. Olha como ele vai estender a parte posterior. No momento que vai entrar girando, dá uma olhada. Algumas pessoas tendem a dizer que as esporas ferem o animal. E lá no sistema de imagem você vai ver que isso não acontece, ó. Praticamente ele não coloca a espora no animal, vai apenas no equilíbrio, ó. Jogando o braço sempre atrás da nuca, usando bem o trabalho de joelho direito dele. Uma excelente passada. Formiguinha já mandou a nota, o Ailton Boy também. Segundos no clock, no tempo, no relógio. Abriu o super avanço e lançou. É o Magneto da NA Bus, tudo embora. Que saída fortíssima do touro Magneto, hein? Canhoteiro, cowboy, touro roda logo na largada. É máquina de pulos, é companhia de rodeio do Nestor Abreu lá de Pompeia. O tempo dele 3,28. Abriu a porteira, Skip e lançou. Chaves que é no pico, doutor, é o diferente, touro da NA Bus, tudo embora. Tá se apresentando aqui no rodeio de Tarumã, né? Dá uma olhada que saída fortíssima desse touro diferente. A maneira com que ele sai do brete, sai pulando já, ó. Erguendo a frente e aí roda na canhota. A altura da anca do touro. Todos os quesitos para um bom touro de rodeio, executados agora pelo touro diferente. É máquina de pulos da companhia de rodeio NA Bus, lá de Pompeia, São Paulo.